As qualidades do som. Naquele dia, o professor preparou uma aula diferente no campo e mamãe arrumou as lancheiras com minhoquinhas deliciosas. Sigam-me, crianças, a viagem será longa, mas valerá a pena, disse o professor. Chegando ao sítio do seu Marcos, o professor sentou-se no alto de uma carroça e começou. Hoje falaremos sobre o som. Ele pode ser forte ou fraco. Eu conheço um som forte, o rádio do Pica-Pau, quando ele aumenta o volume, disse Júnior, cobrindo os ouvidos com as asinhas. E como chamamos a capacidade do som ser fraco ou forte? Quis saber Zezé. De intensidade, respondeu a vaca mimosa, que assistia à aula de longe. Muito bem, dona Mimosa, disse o professor. E a outra qualidade do som chama-se timbre. Timbre? Perguntaram em coro. Desta vez, o porquinho apareceu debaixo da carroça e falou. É o tipo de som que cada um faz. Muito bem. É pelo som que reconheço se é dona Mimosa ou o seu porquinho que estão falando, disse o professor. Pelo som, então sei se um piano está sendo tocado ou uma flauta? Isso mesmo, Zezé. As outras qualidades do som são altura e duração. altura, Quis saber o galo. É a capacidade de um som ser mais grave ou mais agudo que outro. Grave pode ser o som de um trovão, disse Lili. e agudo o som de um apito, disse Zezé. Mas duração, o que é? Perguntou o porquinho. É a capacidade de um som ser mais longo ou mais curto que outro. Explicou o professor. longo. Ah, essa é fácil. É o meu mugido. Fez a vaca mimosa toda vaidosa. Som curto fazem os meus filhinhos. Disse o galo. Os pintinhos vieram correndo do ninho chamando o pai. Muito bem, seu galo. Alguém quer dar outro exemplo? Os pintinhos responderam. a buzina do carro do seu Marcos, ela faz ronfon. E um som longo? Perguntou o professor. A voz do Senhor. Disseram os passarinhos. Minha voz? É, à noite o Senhor canta. E então, crianças, quais são as qualidades do som? Intensidade, timbre, altura e duração. Responderam todos os animais em coro. A aula foi interrompida pela buzina do seu Marcos e todos os animais voltaram aos seus lugares: o celeiro, o chiqueiro e o galinheiro. E o professor e os passarinhos esconderam-se na carroça. Meia hora depois, o perigo havia passado, mas já estava ficando tarde e o professor Corujão voltou para casa com os pequenos. Desculpem-me, crianças. Novamente me empolguei com a aula e nem vi o tempo passar. Todos voaram para casa. Quando chegaram em casa, pularam no ninho e dormiram quase imediatamente. As novidades ficariam para o dia seguinte. Mamãe Passarinho teria que esperar até amanhã. Esperamos que você tenha gostado desta prévia. Para continuar ouvindo este audiolivro no Google Play Livros, use o link na descrição do vídeo.